pessoa não vai acreditar, né? O cachorro sente a pessoa. É? Escutou a voz. Bom dia, bom dia. Isso aqui é um futuro só. Primeiro nós vamos fazer o marisco. Marisco, primeiro? Marisco? É, primeiro eu vou fazer o marisco. Nossa, você trouxe marisco? Trouxe. Tinha uns grandinhos lá. Meu Deus. Ele trouxe. Ô, dona Sônia, a senhora Oi. Costuma abrir a sua cozinha pra ele? Ou ele só quando aparece gente que ele gosta de brilhar? Ah, eu não gosto muito porque ele é muito apavorado. Apavorado. Ele falou. Eu gosto de fazer as coisas calma, assim. E ele não, ele é tudo apavorado, ele derruba as coisas no chão. Ele... Mas é por isso que vocês dão certo, né? Um puxa pro lado, outro puxa do outro. Não, eu que sou muito coerente. Ah, paciente. Paciente, quer dizer. Sou muito paciente, mas... Legal, vamos lá, vamos lá. Peraí. Vai botar fogo na casa. Vai ter que ficar com a professora do lado, viu? O fio aqui estourou do fogão. É. Aí a gente só vai no esquerdo. Não, não vou falar, falar que foi o fio, vou falar que foi o rato que errou eu mesmo. É nada. Mas tem rato aqui? Não sei se vou querer almoçar aqui, não. Mentira dele. Bom, primeiro o marisco, ele vai soltar uma água, né? Ele é mentira. Se eu coloca sem água ele? Eu vou colocar um pouquinho só de água. Então, um pouquinho de água. Aí, se eu botar água pra eles abrir, né? Só um pouquinho. E ele vai cozinhar no bafo. Ah, isso aí é só pra abrir? É só pra não queimar o fundo da panela. E desce aqui. Então, cadê a tampa, Maria? Ele vai cozinhar no bafo. No bafo. Não tem água nenhuma aqui. Esse marisco, ele já tá cheio de água. Ele vai soltar água. Ah, ele vai soltar água. Ele vai soltar a água que tá com ele. É aqueles 3 litros. Diz que ele chupa. Tá. E ele, na hora que ele solta, ele já abre, né? É, ele vai no bafo. Cadê a tampa? A tampa. Opa! Vamos fazer um baile. Eu também sou meio apavorado, viu, dona Sônia? Aí. Aqui a cozinha é pequena, porque é só pra nós, né? Então... Não, até que não. Não é pequena, não. Ô, seu Nelson, quantos minutos aí? Aí ele vai ficar mais ou menos... 5. 20 minutos. 20? É. Pra abrir? É, não, porque... Léo, isso aí é pouquinho. Não, vai uns 20 minutos. Dia 15 a 20 minutos pra ele abrir. Pode ligar e pôr na linha também. Bom, pode falar, né? Eu vou contar esse tempo, então nós vamos saber quanto 15 minutos. Já passou 1 minuto e meio. É. Já. vamos sentar lá pra fora pra conversar, então? Ele cozinha. Quer sentar aqui pro cachorro não latir? Não, não tem problema, não. E o cara não, pau, ele não tá latindo ele mais? Ele tá bonzinho? Você não quer ele não tá latindo? Não. O cara pau. O cara pau você vai fazer? O cara pau vou fazer também. O cara pau já tá aqui. Ah, então enquanto... Primeiro nós vamos fazer o... Primeiro nós vamos fazer o marisco. Nossa, grandinho o cara pau, hein? Então esse cara pau aqui, ó, nós vamos cortar ele e posta. Vai ser imposta? É. Maria, pega um tapaueto ali. Ah, ele aí, ó, no. Tô perto aqui, no escorredor de louça. Ali, né, só. Isso. Pronto. Esse é pequeno. Ah lá, eu ia falar isso. Vamos cortar as caras. Aqui, ó. A senhora não pode sair, dona Sônia, porque senão a gente fica perdido aqui na cozinha. Então fala, ó aqui, é. Olha, né? Ah, o seu truque, a senhora pega com a colher. Gente, baixinho, né? É. Aí, ó. Serve esse ou é assim que é? Serve esse, tá bom. Então vamos. Ele já tá fazendo, ele não tá nem espera eu filmar nada. Não. Ele já vai cortando. Não, esse aqui, essa chama-se barbatana. A gente faz ele com cabeça ele fica mais bonito, ele orna mais, né? É verdade. Na panela ele vai ornar mais. Então, você vai cortar as postas, então. É. Então nós vamos cortar esse carapau aqui, certo? Precisava ele pedir e? Outro tapau aqui. Ah, tava aí. O outro lá. Aqui. Só pra fazer graça. Ele gosta de ver a senhora rindo. É. É o que eu faço com ele pra não matar ele, viu? Ah, é? Ri pra não chorar, pra não esganar. Dá vontade de tirar a faca e dar um tiro ali. Nossa, eu vou cortar essa parte aí. Não pode... É que ele aparece morto amanhã, já tem a... Foi eu. É, suspeita, né? Eu tenho uma madeira aqui própria pra cortar peixe. Cadê o Luiz? Sumiu? Acho que é. Vai olhar pra Cláudia?
Ela acha que isso aqui é, eu não precisa, ela corta com a mão, mas a mão tem um problema se cortar o peixe. Ele pode dar amassar. Uma junta e amassar. Amassa, entendi. Então aqui, a faca sempre nesse sentido, em pé. No sentido do comprimento, é no, da largura. Pronto, já foi. Vê? Ah, já quebrou a espinha? Já quebrou a espinha. Aí. Legal, é truque. Entendeu? Esse macete aí é pra fazer... Fazer isso mesmo? Já é pra cortar peixe. Tu deixa de molho no limão, não? Não, a gente põe... A gente põe o limão... Só na hora de comer. Na hora que vai comer. Tá. Aí dá uma porrada. A gente sempre dá uma coisa que faz isso aqui, quando você vai assar o peixe. Pra assar, dá umas o talho assim pra pegar o tempero, isso, né? Vai tirar o calor. Eu vou fazer. Eu vou preparar a tainha. Ela tá descansando no gelo um pouco. Ah, a tainha você já vai temperar hoje? Temperar hoje. Aí. Agora eu vou dar uma lavada. Vamos esperar o marisco. Agora só faz o molho e depois joga as postas dentro, é isso? Isso. É o jeito, né? É o jeito. O molho já tá pronto. É. Ah, já tá pronto? Aqui. Ah, isso aí foi a dona Sônia que cortou? Foi, eu pedi pra ela cortar pra adiantar pra ela. Ah, mas assim fica fácil de cozinhar. Isso aí é brincadeira. Não, mas ela já sabe o sistema, pô. Ela faz direitinho de jeito. É criado, como diz aquele cantor. O sistema é criado. Tá certo. Então, aqui tá o carapau, aqui tá... Então agora nós vamos fazer o carapau o seguinte, vamos voltar na geladeira e vamos mexer com o marisco. Vamos mexer com o marisco. É? Vamos ver se tá quente aqui já. Tá morno ainda. Tá, ele vai demorar um pouco. Ainda demora, isso demora. Ele vai demorar aqui 15 a 20 minutos. E o marisco o senhor vai fazer que jeito? O senhor vai fazer o molho fazer também? No molho também. No mesmo molho? Ou vai fazer outro no molho? No mesmo sentido, mas é o molho, no mesmo molho, mas o cozimento dele é diferente. É diferente, né? É diferente. O marisco também, se cozinhar muito igual, igual o camarão, ele fica borrachento ou não? Não. Não. Esse marisco é macio. Porque ele é novo. Ah, ele é novo. É, ele é novo. Entendeu? Vocês não... Você sabe aquele... alga meio verde que fica grudado na pedra? Sério, o japonês come aqui, ó. Então, mas eu já vi que o senhor não come, né? Não, eu não como. Quando eu chego no mar, a primeira coisa que eu vou comer é aquele negócio. É o mimo, pai, é o mimo. Aquela folha verde. Mimo? Como é que chama aquele mimo? Sabe aquele, aquela folha vermelha, fechada? Eu chamo de hibisco aquilo. Eu não vi ainda não. Eu comi, é queria hibisco, que ele comesse, ele... Fugiu de mim, não quis comer não. Ficou com medo. Ele achou que só a abelha podia comer. Deus. Não, eu queria ensinar um negócio pra ele, porque um dia que não tem uma salada ali, pode comer aquilo. O pessoal come... Como é que é? O chinês enrola na comida japonesa que faz, né? As comidas, o sashimi, né? É, o pessoal come algumas coisas que a gente... A alga, você tá falando, alga. Né? É, a alga é aquela verde que é tudo cheio de babadinha. É, é isso, é. Ah, tá, esse tem outro... Tem várias algas que dá pra não. comer. Várias algas, e é saudável, viu? Então, aquele ele falou o broto da abóbora, como é que chama? Cambuquira. Cambuquira. Ai, isso aí a senhora conhece, né? Conheço, ela é mineiro, mineiro come essas coisas. Comi muito, é. Isso. Né? Delícia. Opa, tá não, longe ainda, não né? Não, tá longe. Não fez ainda, não tem nem 10 minutos aí. Não, não tem, tem 8. Já deu 8. Mas também é que o fogo às vezes é baixo, né? É, o fogo baixo também, não pode ser no fogaréu, que nem aquele... Sim. Se não esquenta um lado, aí não... Industrial, né? Cozinheiro da Bandeirante, Edu Guedes. Masterchef? Nelson, não fala mal do homem. Como que chama? Edu Guedes, né? Edu Guedes. Não, ele faz uma comida gostosa. Eu tiro bastante receita dele. Só que no fim da comida ele estraga. Põe queijo, põe creme de leite, põe... Tomara que ele escute aqui agora. Não. Só porque eu acho não que gosta é. De queijo, então... Não, eu acho que a comida é fica... gostosa, o tempero, mas natural. Mas natural. É, não, eu entendo o que você tá falando, é. Só bota essas coisas e encobre o gosto, né? Não, você não gosta de botar... Queijo é bom você precisa comer com café ou com outra coisa, né? Um sanduíche de queijo, um pastel de queijo. Agora, não... Carne, peixe, as coisas... E eles misturam, né? Mistura demais as coisas, não, né? Não, eles misturam frango com carne, com linguiça e com... O que mais? Bacon. É,
Nossa! É muita coisa. É, a Alexandrina também faz isso. É? É. Ela é baiana. É. É igual comida japonesa, né? Eu não gosto de comida japonesa. Não gosta? Não. Eu gostei. Que comida que o senhor gosta? Eu sei que é da dona Sônia, mas... Não, eu gosto assim de comida que nem feijão, um arroz, um peixe frito, né? A gente compra a carne aqui, o contra filé. Uhum. Manda o açougueiro cortar. Faz um bife. Faz um bife, o aço, uma churrasqueira que a gente tem aí. Uhum. E o fogão aqui. Então é arroz com feijão e carne ou peixe? Salada que eu gosto é uma salada síria, né? Ah, com tabule? Tabule. Ah, o senhor gosta daquela? Claro, com pepino, tomate, salsinha. Isso. E o charuto, né, Nelson? É. Charutinho. O senhor gosta de comida árabe, então? Não, algumas coisas, porque eu fui para São Paulo, isso foi no 1775, 76. O senhor comia lá em São Paulo? Isso. É. Eu fui tirei a minha carta de motorista em São Paulo. Aí eu conheci um turco, primo, já morreu, coitado. E levei ele junto, aí vamos comer num restaurante turco lá. Nossa, uma vez umas comidas. Almanara, será que era isso? Uns doces de macarrão, mas bonito. Doce de macarrão, é gostoso aí aquilo. O garçom chegou na mesa, colocou uma cebola inteira, um tomate inteiro. Eu fiquei olhando lá, falei, pô, será que vai? Que raio de comida é essa? Mas era cozida a cebola? Não, crua. Crua? É, e você tinha que cortar na hora e comer o que você queria ali. Comer junto. Aí eu comi o charuto, era gostoso, charuto. Era acompanhamento então aquilo. Isso. Era o tipo de uma salada, né? Ah, eu nunca vi assim, não. Tipo de uma salada. É igual o churrasco. O churrasco, eles fazem o churrasco, eles põem a carne. Não. Primeiro põe uma cebola inteira, depois põe a carne, depois põe cenoura, depois põe tomate, depois põe cebola e vai fazendo um. O churrasco mesmo é um pedaço de carne no meio. O resto é tudo. O resto é vegetal. É. Então. É pra render, né? É, tá vendo? Já tá fervendo. Mas não abriu. Não abriu ainda, né? Não abriu. É, já deu 10 minutos. 1-0. Ele ganhou? 1-0 ainda. É, se o fogo tivesse forte, talvez tivesse. Tá vendo como já saiu água? Olha aqui a água. Ah, já saiu bastante mesmo, né? É, entendeu? Ele vai cozinhar a água, né? Peraí, meu arroz está queimando. Mas não bate. Não. Não queimou? Não. Arroz queimado, feijão queimado, pode jogar panela forte. Eu gosto. Não, o arroz dá para... O feijão não é ruim. Eu adoro arroz queimado. Eu também gosto. É? Aquele que gruda lá embaixo. Não. Que delícia. Nossa, eu amo aquilo. Eu também gosto, Muito gostoso. O arroz para mim é... Isso aqui, cadê o óleo de coco? Óleo de coco. O senhor usa óleo de coco? Nossa, é uma delícia. Não, mas em vez da gente colocar o leite de coco, a gente coloca o óleo e dá um sabor, né? É, então aí eu coloco. Ah, é gostoso. Isso aqui eu faço tudo. Eu faço comida, eu faço doce. É saudável isso aí. É. A Adriana também gosta disso. É uma aí. Delícia. Mas você não põe ainda. Não põe ainda. Não, eu vou lavar aqui a colher. Ô, senhor Nelson, vocês usavam coco antigamente, de primeiro aqui? Não. Quando achava na praia para comer. Quando caiu. É. Vocês não subiam no coqueiro para pegar? Não tinha nem pé de coco, só tinha um ou dois, mas o pé até um canto, até um outro, você para comer um coco, tinha que cortar o pé. Que... A minha avó usava banha de porco. De coco. Ah, de coco, avó? É. E, mas em lata, assim, redondo, uma lata. Uma lata verde e amarela? É, ai, mas que gostoso. Brasil, que acho que é essa? Isso. Gordura de coco Brasil. Nossa, muito gostoso. E tinha de porco também, né? Hoje eu acho que não existe mais isso, né? Ah, acho que nesses lugarzinhos assim, numa cidadezinha mais afastado, capaz de achar, né? Capaz de achar bastante coisa, né? Eu acho que encontra sim. Ah, a gente tem vontade de achar também aquelas latas de linguiça que vem dentro da banha, né? Nossa, isso eu nunca vi. Não, não. Meu pai amava aquilo. Vinha linguiça dentro da banha numa lata. Dentro de uma lata assim mesmo, igual uma fechada lata, mesmo. Fechada mesmo. A mãe do Paulinho lá, a mãe do Paulinho, eles pegavam e cozinhavam. Carne de lata, você vai falar. Cortavam o porco. Aí o que acontecia? Aquela gordura do porco, ela colocava dentro do. Colocava os porcos pedaços e aquela gordura se assim, não tinha geladeira, né? Não tinha geladeira. Isso é. Mas todo mundo fazia isso antigamente. Todo mundo fazia. Vocês não faziam porque vocês não tinham porco, né? Era, não tinha porco. É. Mas era o jeito de conservar mesmo. De conservar. E a melhor carne que eu conheço é essa. Igual o peixe. A gente se salgava, né? Se salgava,
Salgado, peixe salgado. Agora, para comer o peixe salgado, vocês deixavam de molho. Essa aqui é craque no peixe salgado. Deixa de molho na água. Nossa, uma delícia, é. Deixa ele de um dia pro outro, vai trocando. De um dia pro outro, vai trocando a água, é. Né? Que nem bacalhau, né? É. Mas é mais gostoso que bacalhau. E daí, no outro dia, faz o molho que você quiser, né? E vai fazendo por camada, igual faz sardinha escabeche, né? Ah, é? Aí você vai fazendo por camada, pimentão. E batata doce. Batata doce. Daí no final que tiver prontinho, a gente coloca umas bananas verdolengas. Nossa senhora. O cheiro do marinho. E eu não tô com fome, né? Tá, agora abriu. Não, abriu, mas não tá bom aí. Abriu, mas não abriu tudo, né? Esse marisco é muito metido, né? É porque ele sabia. Quase minutos. Ele combinou com o marisco para atrasar o processo. Já deu 15 minutos. Não, vai ter 14. 14 minutos, né? Então já tá. Não, você já ganhou, senhor. Você ganhou. 1-0, pessoal. Ah, já ganhou. Ganhou, vamos. Então, agora eu não sei o que, que nós vamos dar para ele. Vocês estão pagando gás aqui ou para pagar? Vai usar já. Ah, vai usar já. Vai. Vai usar já. Então agora eu vou deixar ele esfriar. Esfriar para poder abrir ele. É. Bom, aí agora eu vou fazer a panela com peixe, né? Essa aqui? É, pode ser, ué. Já tem que lavar ela. Não, já fica com gostinho de marisco, deixa. Já aproveita, já lava aí, né, ué? O senhor falou que não tem areia? Não, não tem areia. O mau gosto do marisco é bom, né? Agora eu vou fazer por baixo. Tá? Não. Eu sou craque de perder remédio. Vamos ver o tempero dele. Olha onde que ele tá, Gabriel. Olha. Pega lá pra mim, por favor. Ô, Gabriel. Oi. Esse celular aí, se der pra você botar ele um pouco mais longe, né? Ah, tá. Eu vou pedir pra ele colocar. É, ou no avião. Põe lá no quarto. Por favor. Esse, eu acho que é muito pro peixe, não, vai? Muito? Não, não é. Tô louco. Ué, a senhora falou que ia usar gordura de porco, ele tá botando óleo de soja aí? Não, aquele lá é pra dar um toque também. Ah, é só um toque. É. Porque ele é forte, né? Tá. Não é igual o leite, né? Tomara que não chegue isso bom, dele, né? O tempero aqui, ó. Chega 1 milhão de inscritos. O tempero aqui foi um tomate, um pedaço de pimentão. Você pôs azeitona aqui, vai? Não. Então vamos pôr azeitona. Porque azeitona. Isso é cheiro verde? Cheiro verde. Coentro. Coentro e cheiro verde. Cheiro verde. Tá. Então o tempero aqui foi. Ainda bem que o senhor lembrou de falar, porque eu tô tão atrapalhado aqui que eu tava esquecendo de tudo já. Aqui foi 2 tomates. Meio pimentão. Meio pimentão. Meia cebola. E uma xícara de cheiro verde. Certo? Ah, então agora você corta pra mim umas 4 azeitonas. Ah, vai azeitona também? Vai, eu vou cortar umas 4 azeitonas. Azeitona já tá virando receita dentro do Guedes. Você já tá com a mão na massa, corta aí que eu vou tomar meu remédio. Mas 3 é pouco. Pessoal usa azeitona com caroço, mas o bom da azeitona é azeitona com caroço, né? Com o caroço? É. Você pica ela. É meio perigoso também, com caroço. Né? Com caroço é perigoso mesmo. Não, geralmente eu não gosto. Já quase quebrei o dente duas vezes. É só comer com um pouco mais de... né, devagar. É porque eu não gosto. Ah. Eu não percebo. Não, ah, pra não experimentar. É comida escondida com as coisas dentro. Então, aqui nós vamos fritar bem o molho. É? Molho. Mas, senhor Nelson, por que o senhor não fritou a primeira cebola separada? Por que o senhor não fritou a primeira cebola separada? Não, a gente já frita com... tudo junto. Tudo junto, os temperos. É, porque a cebola, ela muda de gosto. Ela muda de gosto, porque se você fizer um, depois fazer outro, um vai sair queimado. Ah, é, quando a pessoa... é. Me apavorado, capaz de sair, né? Imagina, ele não é nada apavorado. Tô brincando. Não, sabe o que acontece? Quando joga o tomate junto, ele solta a água. Solta, é essa água, aquela... é essa água que vai dar um gosto do molho. Vai dar o gosto do molho, tá bom. É igual o marisco, né? Então agora, nós vamos fritar isso aqui, bem fritinho, esse molho para ele não ficar cru, né?
E pimenta? Vocês gostam de pimenta, pelo jeito, não, né? Pimenta tem pessoas que não gostam, a gente tem conserva e põe na hora. Põe na hora, né? É. A pessoa que quiser. Põe pra fazer o pirão, né, pô? Pirão ainda? É. Por causa do peixe. Ixi, coitado. Não, você pode... Você sabe como é que eu gosto de pirão cru? É. Tem gente que gosta do pirão cozido, né? O pirão você coloca a farinha na hora, então, que vai comer, não, né? Quando você tira da panela o prato, você coloca a farinha. Os pescadores falam assim, mesmo, né? É, tá saindo água, tá vendo essa água? É água do tomate, tá vendo? A cebola também tem água. É. É por isso que você frita bem aqui, ó. Se você fizer o molho cru, não fica bom. Não, não, tem que fritar mesmo, né? Tô sentindo o cheiro da azeitona. Agora só vai abrir o marisco. Então vamos mexer no marisco. Então vamos ter escorredor de macarrão. Esse é do grande ou do pequeno? Esse aí? É. É mais ou menos. Grande, pequeno. O marisco ele tem isso aqui. Isso aqui chama-se visgo. Visgo. É. Isso aqui ele fica um determinado tempo, depois de 9 meses, aí o marisco começa a cair. Porque ele vai perdendo o visgo. Lá da corda. Ah, é? É, tem mais essa aí. Como é que é? Depois das 9 e meia? É, depois das 9 meses, 10 meses, sendo passado... Ah, meses? Ah, entendi, 9 e meia. É. Aí ele começa a perder o visgo. O visgo, é. Aí ele começa a cair na corda, porque não tem mais visgo. Ah, então por isso que tem que tirar, né, antes. É, pra não perder. Posso experimentar um pequenininho? Posso pegar um pequenininho? Pode. Experimenta. Nossa, que macio. Tem gente que quer comer um negócio assim. Nossa, que delícia. Ah, tá vendo lá a diferença do macho e o da fêmea? É. Esse aqui ainda não desovou. Uhum. Tá vendo? Esse aqui ainda não desovou. Olha as gôndolas dele. Isso aqui chama-se gôndola. Isso aqui, ó. Está cheia. Está cheio de ovos aqui, ó. Então esse aí é mais nutritivo, né? Ah? Esse da fêmea? É. Tem mais... É. Tá vendo como tá cheio aqui? Tá todos os dois, né? Eles não desovaram ainda as gôndolas dele como estão cheias. Uhum. Esse marisco ele tinha que chegar aqui mais ou menos 3 a 4 centímetros, quando ele tá gordo. Quando tá gordo. É. Opa. Agora... Então vamos botar um pouquinho desse azeite, né, mãe? Não, isso... Nelson, não põe, não. Não, ele vai botar gordura de coco. Ah, tá. Uma colher, é só um pouquinho para dar gosto. Pra dar um sabor, né? Não fica com muito coco. É bem complicado, né? Eu peixe, marisco, eu gosto de fazer. Mas assim, com molho. Claro. Você colocar sem o molho. Então agora nós vamos colocar o carapau. Já? Vamos colocar o carapau. Ele é peixe firme então, né? É. Eu pensei que o senhor ia ainda botar uma água e depois cozinhar. Não, mas agora nós vamos... Dá uma fritada no carapau. Aí depois. Vai água. Depois vai água. Vamos dar uma fritada nele. É. Nossa, já ficou com cheiro de leite de coco, né? Já? Já. Deu cheiro. Isso aí é maravilhoso, né? Dá, é mágico. É. Caldo mágico natural. É, tá? Agora nós vamos cobrir. Centraliza um. Ah, isso aí eu também. Não, se eu pudesse, eu faria uma cozinha bem grande que é pra gente fazer comida. Bastante. Pudesse? É, um fogão grande, né? Olha aqui. Nossa, agora tá bonito. Agora, mãe, a gente vai botar um pouquinho de sal, né, mãe? É, e ele vai mandar eu colocando. É, ah, porque é. Ele agora, erra. É, o sal você vai colocar dele. Mais um pouquinho de água, né, mãe? Você vai fazer um caldo, né? É, pode ser. Então, pode que vai evaporar ainda, né? Tá bom. Tá? Então você agora... fritou ele? Fritei.
Fritar mesmo, ele não fritou nada não. Aí. Passou, não. Não, aqui tem que fritar ele um pouquinho no molho. Pra pegar sabor? É, eu fritei. Pra ele pegar corzinha. Pegar o gosto, é. Agora você vai pôr no sal. Sim, senhor. Eu vou debulhar o marisco. Diz que quem tá apaixonado erra no sal, né? Então acho que ele vive apaixonado. Será? É pelo mar, seu Nelson? É? É pelo mar que você é apaixonado? ou pela dona Sônia? Falou bem. Falei certo, né? Muita vez eu ponho demais, né? E a comida também não pode. Você sai sal, né? É isso aí? Isso. Tá no ponto. Agora é só deixar aqui. Dar uma fervidinha. Ferveu? Não, tem que deixar cozinhar. Olha, né? Olha a diferença. Se tiver macinho. Do Nossa marisco senhora. Que já desovou. Ah, olha só. Esse aqui não desovou ainda, esse já desovou. Aham. Uhum. Olha como ele. Olha a cor. Tá. Já? A cor e o tamanho, né? É, a cor e o tamanho. A cor e o tamanho. Você já fez muito isso aí, né, seu Nelson? Vou. A mãe pedia ajuda pra vocês na cozinha ou não? Não, eu marisco ela quase não mexe, quem mexe mais mesmo sou eu. Não, não, não a mãe, mãe. A sua mãe. Ah, minha mãe é. Ela pedia ajuda? A gente, não, a gente fazia, no tempo da minha mãe, comia ele na casca. Ah, abria ele e comia? Abria ele e ia comer. Lambe, lambe. Eu já vi assim também, é. Não fazia isso, o sistema que eu faço hoje. Isso aí é muito para facilitar a vida da pessoa, né? É. Esse aí é pequenininho, né? É, porque esse aqui é o que a gente plantou agora. Ah, tá. Deixa eu mostrar pra ele. O tamanho que fica? Ela tem a concha aí. A concha, né? Agora, como é que você vai fazer o molho disso aí? O molho é o mesmo sistema do molho do peixe. Mas então você vai ter que cortar mais tomate. Mais tomate, mais cheiro. Cebola e cheiro verde, tá? Azeitona. Mesma coisa, mesmo mesma molho. Mesma coisa. Só que o molho desse aqui não é com água. É, porque senão fica uma sopa, como né? Você fazer o marisco é no vinho branco. Ah, é? Em vez de você colocar água, porque ele já está cozido. Aham. Uhum. Então você vai fazer o molho, coloca ele, dá uma fritadinha dentro do molho e completa um meio copo com vinho branco. Com vinho branco. Para dar um sabor diferente. Isso aí, né? É. Você sabe o que acontece? Tem muitas pessoas que compram peixe, compram marisco, mas não sabem comer, não sabem fazer. Isso acontece muito. É, imagino. É, acontece muito. E depois... Que nem eu comprei pequi, já comprei errado, comprei verde. É igual a tainha. Se eu comer uma tainha agora, é uma delícia. Mas se eu só comer uma tainha ela pro meio de agosto... Ah. Que gosto? O que ela fica? Que gosto? Ela fica com gosto de terra, porque ela entra pro rio, sabe? Ah, o senhor sabe que uma vez eu comprei uma tainha, eu fiz em casa, ficou uma porcaria. Deve ser isso. Pegou tilápia, né? Tilápia é a mesma coisa. É a época, né? É a época. Se ela ficou muito no lodo, no barro ali, ela vai ficar com gosto daquilo. O peixe é que nem fruta. Ah, olha que interessante. Tem a época. Então se você comprar uma corvina. Fora de época, ela tem marisinha, você nunca mais vai comer uma corvina. Olha só, isso eu não sabia, seu Nelson. Acabei de aprender. Tem uma tainha. Tainha Paraty. Maio, junho, julho. Passou de julho, passou ela de julho, já foi pro lado, de desovar. Já pegou água do barro. Já pegou água do barro, já não presta mais. Pra comer, não presta mais. Interessante. É um trabalhinho, né? Mas fazer o quê? É um trabalhinho, né? É. Eu tenho um senhor aí que eu vendo pra ele já... Ó, tá vendo como esse aqui já desovou aqui? Aham. Uhum. Perdeu toda a Pegou cor, toda aquela cor. E ela desova o ano inteiro assim, não? Desova. Mas a flora maior é na primavera. Na primavera, que nem você falou, né? É. Que aí acho que... Todo mundo tá soltando lá. É, até o pássaro, o peixe, tudo. Olha essa, eu guardei para fazer artesanato. Nossa, essa é grande, né? Olha que beleza. Olha aqui, tamanho. Eu já fiz uma cortina dela. Muito bonita.
Dá uma... cortina, dá uma cortina barulhenta. Dá. Né? Tamanho de... Aí o Nelson achava, as crianças passavam pra cá, faziam barulho, passavam pra lá, aí eu peguei e tirei. Mas ó, fica uma borboleta também, né? Terminou, seu Nelson? Terminei. Então aqui, descascamos ele, nós passamos uma água, né? Não pode passar muita água, dá uma lavada. Tirar o sabor, né? Passar muita água. Só pra dar, só pra dar uma lavada da água da casca que fica. Então dá uma lavada. E esse não tem areia, né? Não tem, areia. Não tem que se preocupar que não tem areia. Não, esse não tem areia. Então agora... Isso é arroz. Isso é arroz. Eu já comi agora, muito marisco que você vai... crack. Eu vou preparar o tempero para esse aí. Tomate. Tomate, cebola e cheiro verde. O que você quer? O pimentão, tem? Ah, é o pimentão, né? Eu coloco no freezer. Você coloca no freezer? É, para não estragar, ó. Ah, porque ele é na geladeira, vai mais rápido, né? Antes estragava, jogava fora. Cheiro verde. Ele pega e fala que eu sou meia doida. Eu coloco... eu coloco assim, ó. Vamos ver as doideiras. Aí você descasca ela, é um sorvete. O que é isso aí? Banana. Cozida? Não! Aí quando ela casca. É. Aí quando tem bastante banana assim que tá pra. Depois disso daqui, ó, ela já vai apodrecer, isso, né? Isso é. Então você pode cortar ela em rodelinha todinha, coloca num saquinho e põe no freezer. Aí depois bate ela no liquidificador. Com casca e tudo, não? Não, sem a casca. Corta ela em rodelinha. Mas essa tá com casca. Essa tá com casca. Daí eu tiro, ó. Por dentro ela tá. É um sorvete? É um sorvete. Olha, aprendi mais uma. É, a minha irmã que me ensinou. Ele falou assim, você tá louca botar banana no congelador? Que nem eu, vamos pra comer isso aí. Não, ela fica molinha. Fica molinha? Ó, fica. Já tá molinha? Já tá. Ah, não demora, porque tem umas coisas que saem do congelador e fica uma hora pra derreter. É, né? É. Essa mas aí não. Essa não, é uma delícia. Nossa, essa pessoa não gosta de um doce, tudo, então come uma fruta. E não só isso, você pode picar tudo quanto é fruta e colocar numa bandeja, né, um recipiente, e pôr no freezer. Aí depois na hora, uns 5 minutinhos antes, né? De comer, né? Antes de servir. Quer dizer, aí você come como se fosse um doce. Me dá um pedaço? Muito gostoso. Eu quero, se a senhora tirar um pedacinho pra quer? Mim. Tirar com... Eu quero experimentar assim. Eu sou curioso. Mas é um pedacinho de nada mesmo. Tá. Pra manter a forma, né? Eu tenho que manter a forma, né? Posso vacilar. Abelhas cheinhas não voam. Pode ser a pontinha? Pode. Nossa, que delícia. Vendo o calor isso? Dona Sônia, que é um sorvete. É um sorvete. É um sorvete. Nossa, vou ensinar essa receita no canal. Sorvete é banana. Viu? Qualquer fruta faz. E fica desse jeito? Fica. Morango, que é uma coisa que estraga rápido, né? Morango, manga, tudo. Você faz. Você tira dali, você come. E, né? Não é aquela coisa assim... Né? É, muito assim. Doce, né? É, muito gostoso. Eu nossa, sujeira pequena. Dona Sônia, que coisa maravilhosa. As cascas, ó, do abacaxi, eu ponho aqui, ó. Nossa, o seu freezer é cheio dessas coisinhas. E faço o suco, ó. Esse é suco, né? Lavo bem lavadinho as cascas, com escovinha. Geralmente tudo. As pessoas têm no freezer um monte de carne, né? Um monte de sorvete. Eu gosto dessas coisas. E a senhora tem essas coisinhas aí, essas eu doideiras. Faço tudo, eu faço doce até de casca da melancia, quem come pensa que é mamão. Que é mamão. Que legal. Coisas antigas, né? A mãe dela fazia artesanato, peruca. Peruca? É. Peruca de cabelo de gente mesmo? Minha mãe ia lá pra roça, lá em Cruzeiro. Comprava os cabelos. E comprava os cabelos, daí chegava em casa, lavava tudo, separava os bons, né? Aí, como ela não tinha condição, tadinho, aí ela fez um curso naquele Instituto Universal. Eu lembro. Aparecia nas revistas, né? É. Aí ela pegou e fez, não podia comprar aquele tendal, né, que fala. Tendal, o que é isso? É, tendal é onde vai fabricando o cabelo. Ah. Aí ela pegou duas tábuas, fez uma coisa de prego assim e foi fazendo um fio de nylon, né?
assim, zigue-zague. E ali ela ia amarrando os cabelos. E eu também ajudando ela. Ah, porque depois juntava tudo e virava peruca tudo. Que ia cobrir a cabeça. Um dia ela vendeu até uma peruca para Bibi Ferreiro. É mesmo? É. Ela foi em Cruzeiro. A Bibi foi lá? É. E lá na rádio. Tinha teatro em Cruzeiro? Era na rádio. É, na rádio. Uhum. Aí ela encontrou ela lá e minha mãe já era um pouquinho falante. Falante. Uhum. Aí conseguiu e vendeu uma peruquinha pra ela. Assim, porque ela gostava, né? Chanel. Chanelzinho assim. Ah. Ficava muito bonito. Eu também usava, pegava da minha mãe lá aquelas perucas por aqui. A senhora usava peruca? Teve uma época, acho que nos anos 60, mais ou menos, 70, era moda usar peruca, era, né? Era moda. Nossa, muito mesmo. Hoje já tem muitas coisas diferentes, né? É. Então, caiu um pouquinho, mas... Hoje a turma amarra cabelo, amarra, né? Amarra, é. Diz que fica puxando a cabeça aqui, nossa senhora. Deus que me livre. É. Igual as meninas estavam fazendo aí esses dias, essa unha de gel, né? Gel, unha de gel? É gel... Não, mas porcelana, porcelana. Que parece garra de bicho, aquelas... Ah, mas olhando isso, eu falei assim, isso aí vai danificar a unha de vocês. Isso essa aí cola, fica, né? É. Leva 3, 4 horas pra tá pronto aquilo. Jura? Nossa. Eu falei, para com isso. E começou a descascar a unha dela. É, né? Eu não gosto de nada que é muito artificial no corpo, não. É, Deus me livre. Bem não deve fazer, né? É. Aí ela agora eles pararam, mas além de ser caríssimo. É caro? O povo paga caro pra achar que vai ficar mais bonito, pode, né? Ficar mais bonito, não vê essas aí com silicone, com não sei o que, acaba morrendo, né? É. Bom, vou voltar pra comida aqui, nós estamos falando mal dos outros aqui. Agora. Espia isso. Eu vou no cliente aqui. O que é espia? O meu vô cantando. É ele então, é novidade, né? Então, aqui já tá tudo lavado. A cebolinha não bota raiz não, viu, senhor Nelson? Não. Não, né? Nossa, eu tô avisando, senhor, viu? É o quê? Eu falei pra ele não usar a raiz da cebolinha. Vocês plantam? Sim, na hortinha ali. Na hortinha, né? Amanhã só vai mostrar a sua horta, né, dona Sônia? Não, é porque às vezes tem plantinha que o povo não conhece. Pois é. Eu achei... Então, olha, Léo, tem que colocar assim um pouquinho ó, pra ele ficar mais escoradinho, ó. Tá muito branco. Um pouquinho de colorau, né? Então coloca, você coloca pouquíssimo. Ou o molho. Uma coisa eu tenho que admitir, ele não é chato. Eu acho melhor o molho do que o colorau. O colorau amarga. Colorau. Eu não acho, Léo. Você come tanto e não fala nada? Eu não sinto gosto de nada no colorau. Não? Não. E é saudável, né? Eu acho que o molho é mais... A Thaís está descansando ali para me temperar mais tarde. É, ela tá cansada, coitada. Ele mostrou. Andou muito. Andou muito. Nossa. Ela andou, mas pesou para trazer, viu, mãe? É. Pesou mesmo. Mas cortou minha mão ainda. Nossa. O Gabriel queria pegar a Thaís. Não tinha nada para improvisar. Então agora aqui, bom, depois eu vou ficar. Ah, isso é alho? Isso é o alho. Então no meio daquela cebola picada tinha um alho também? Tinha alho também. A senhora botou então um pouco de molho de tomate. Coloquei. Aí. Já que o colorau diz que é amarga, né? É, então, porque dá uma corzinha mais bonitinha, ó. Com certeza. Né? Aí apetece mais comer, né? Isso. Agora, uma coisa que eu sempre coloco no fim é cheiro verde, que eu acho que fica é, muito fica sabor. Um toque melhor, né? Ela, porque é. Aqui ela escurece um pouquinho, né? É, e já, e o, então, o sabor então, pra dilui. Ficar mais apresentado, né? Uh-huh. Aí coloca ele no final. Fica melhor. Depois, né? Tá bom, dona Sônia? Nossa, o sal tá... Perfeito. Tá? Tá salgado? Não, tá bom. Não, tanto que ela botou não ia ficar salgado, não. Não. O molho do marisco. Esse é o molho do marisco. Mesmo sistema. Agora também nós vamos botar a azeitona aqui. O sistema é criar. Ah, tem o pimentão ainda. O pimentão. É, que a gente compra o pimentão pra não estragar rápido, põe no freezer. Eu ele já falou, é. É, ele fica até melhor pra cortar. Ô, ô dona Sônia, eu fui comprar ontem no supermercado ali do lado, chama Marui. Ah, o do japonês. Caro pra caramba, banana. Nossa! Nossa! 8 reais o quilo da banana? Olha aqui, eu compro uma penca de banana na feira. É.
4 reais. Então, se fosse lá, ia pagar 30. Nossa, ali é coisa de mesmo de magnata mesmo pra vender. Não, essa é emergência, a gente chegou ontem. Os caras estão fazendo 5 reais o quilo da banana. Não, 7,50 o quilo. Meu Deus! E não é banana que você pode escolher assim, qualquer um que você quer, não. Eu achei. Ali as coisas é bem caras. É bem caro. Não, naquele supermercado embaixo também, eu compro na feira. É na feira que é bom, né? Na feira, na feira todo dia, reconheço os caras de onde traz a banana já. Porque tem uma banana que é mais cara, aquela banana que é... A banana comprida, né? É cristalizada, né? Eles fazem banho na banana lá, você que tem lá e... Cristalizada, não sei. É. Como é que chama aquela banana lá? Qual a banana? Essas que... Ele falou cristalizada? Não, que eles colocam na câmara fria. Ah, não, aquilo não presta. Não, mas eles lavam a banana com... Olha lá, Adriana. O produto. Chegou? O que a senhora estava fazendo aí, dona? Eu vou fazer o temperinho com feijão. Legal. Oi, querida, oi, tudo vai, bem? Senhora? Tudo bem, muito prazer. A dona Sônia prazer. É a avó do Gabriel. Ah, eu já vi sua foto, Gabriel já conheceu. Gabriel já conheceu. E o seu Nelson aqui? Oi, seu Nelson. Tudo bom? Tudo bom? Tá fazendo. Fica à vontade. Doce. Achou fácil aqui, mano? Você deu o número 196, aí eu não achava. É. Aí o moço me ajudou, o pessoal na rua me ajudou. Ah, que bom. 196. Boa pro jogo do bicho. É. É. É, isso mesmo. Tá fazendo o almoço aqui. Eu desligo aqui o negócio, bota no avião, amor. Por favor. Pode desligar. A senhora, o que a senhora estava botando no tempero? Era noz moscada no feijão? Não, era alho. Eu gosto de colocar assim ele na hora, que fica mais gostosinho, né? Sim, é, eu também gosto. Eu gosto de pôr bacon e tudo, mas ele tá congelado, até descongelar. Muito tempo. É. Mas o bacon deu outro gosto, né? Pode sentar e fica à vontade, tá, querido? Pega uma cadeira lá pra ela. Tá lá, ó. Tá lá. É. Azeitona, tem uma azeitona sem caroço, mas ela não gosta dele. Porque tem vários tipos de azeitona, né? Tem azeitona mesmo que... Tem, né? Tem sim. Vários tipos. Então, aquelas pretonas bem molonas que é gostosa. É, aquela azeitona é bom, mas não vou fazer isso aqui. Pra fazer isso aí não, porque ela é muito saborosa. É, né? É. Vou fazer isso no bacalhau, né? No bacalhau. Isso, em bacalhau combina mesmo, com bastante azeite. Isso. Mas dá pra comprar só azeitona, porque o bacalhau... Não, eu pra mim, vou falar a verdade pra você, eu não gosto. Até azeitona tá caro, ó. Absurdo, né? Mas pra pescador aqui do Brasil vai comer bacalhau? Não, eu não gosto. Não tem nenhum peixe que é parecido com o bacalhau, seu Nelson? Tem, o baiacu, parecido. Baiacu? É. Mas baiacu, o senhor sabe fazer baiacu? Sim. Sabe tirar aquele veneno dele? Sim, aquele lá é... Aquele lá mata, não mata? Não, aquele é conversa. Conversa? É. Ah, igual leite com manga, né? É, tudo mentira, né? É mesmo? É coisa de antigo, né? Hoje a gente faz batida de manga com leite. É, a lenda, o meu pai contava que... Ô, seu Nelson, é sério mesmo? Porque eu tinha certeza que baiacu é peixe perigoso. Não, você tem que saber limpar ele, porque aquele fel se estourar, ele vai manchar só um bocadinho a carne. Fica e vai dar gosto é, também. Só vai manchar, mas não é veneno. Não é veneno? Não, aquilo é história de... O cara disse que deu um baiacu pro gato, o gato morreu. É. É história? É tudo história. Aí, posso acreditar no senhor ou é história de pescador? Conta, Nelson, pra ele a pirajica do espinho no disco. Ah, isso é da Ilha da Vitória, lá. Os caras da Ilha da Vitória, lá. Ah. Tá? E, conhece pirajica? Pirajica, o peixe, conhece. É. Então, eles comiam muito aquilo com banana verde lá, né? É. E os caras pegou e... Acharam um caixote lá cheio de disco, né? Disco, aquela bolacha preta antiga? É, o vinil. É, disco vinil, LP, né? LP. É isso que foram fazer a pirajica lá. E quando a pirajica começou a ferver, eles puseram o LP fazer a tampa na panela e começou a rodar e cantar. E eles diziam aquela pirajica. Derreteu tudo, né? Porque... Aí derreteu tudo, porque eu imagino, plástico. Nossa, não era. Bom, então aí, aqui nós já temos feijão. Feijão. O arroz. O arroz. O peixe. Falta só o marisco. Só o marisco. Certo?
Então nós vamos deixar esse arroz para você ficar um pouquinho. O feijão ferver para pegar o gosto, vocês vão fazer o tempero mais. Só vai preparar na panela agora, né? Preparar numa panela menor. Então agora vai ser outro. Nós vamos botar um pouquinho de azeite. Agora vai o azeite. Agora vai o azeite. Nesse aí pode. Deixa eu lavar esse louro. O louro é pro feijão? Pimenta, a gente tem bastante conserva. Eu vi, já tinha olhado aí, eu vi que vocês gostam de pimenta. É, mesmo. Então a gente não põe pra ganhar. Até o pequenininho não, gosta. Não sabe se a pessoa gosta ou não. É, um pouquinho a gente aí, come. Eu fui fazer uma conserva, fiquei cascando, queimou o rosto e tudo, tão forte. E quando eu tô manuseando pimenta, de vez em quando você esquece e bota a mão no nariz, no olho? É. Nossa senhora! Ó, já tá bom aqui. O peixe tá bom? Já desliga então, ele. Vamos colocar uma panelinha pequena para o marisco. Passa o peixe para trás. E depois vai fazer pirão? Vocês gostam do pirão? É. Nós gostamos de tudo. Ah, então dá. Depois a gente faz um pirãozinho. Não, ele falou que ele gosta de pirão frio. Gosto do pirão ele cozido. Não, vocês fazem do jeito que vocês se costumam aí. E que não dê briga no casal depois que a gente for embora, tá bom? Pode ser essa? Pode ser essa aqui. Pouquinho marisco, mas que você vai pegar essa panela grande? É, senão dá, panela grande dá mais trabalho pra lavar, Sonia. Ah, tá. É. Aí, ó. Pô, essa aqui, ó. Não, pega essa aqui. Eu tô falando que dá. Pega a panela pequena que parece que tem mais, que na panela grande fica perdido. Parece que não tem nada lá dentro. Tá vendo aí, ó? Você deu pouco. Tá do leite de coco. O leitinho é a gordura, né? A gordurinha. Isso, açou! Sal não vai no marisco, porque o marisco já tem sal. Então sal não vai. Não. Legal. Como dizia meu pai, sartemo. Sartemo de banda? Sartemo. Ah, sartemo. Então agora aqui nós vamos para o azeite. Meu pai que foi fazer a lista de compra, daí. Ah, o que está faltando? É isso, isso, isso. Aí ele falou, a minha mãe falou, não precisa o sal, porque sal temo. É. Sal temo. É, só que ele fala sar, né? É sar temo. O nosso lado é sar. É sar. O cheiro verde, o senhor botou coentro também ou só botou? Tem coentro. Botou, tem tudo. Aquele coentro comprido, né? Isso. É, esse coentro que vocês usavam sempre aqui. É. Não, esse aqui não é daqueles compridos. Esse não. Não. É igual a essa. Esse parece a salsinha, né? É. É o coentão, pô, de quintal. É, o coentão bravo. Tem aí, eu não achei. Aquele coentão de quê? Grande? Então, eu sei, aquele lá. Bom, então aqui foi. Um tomate, meia cebola, dois dentes de alho, quatro azeitonas, uma xícara de... Xícara? Meia xícara de cheiro verde. Cheiro verde de coentro, né? Tem mais tempero do que marisco. Tem mais tempero. É o segredo pra render, ué. A cor do tomate é meio do marisco fêmea mesmo, né? A gente vai pôr um pouquinho de molho depois pra ele ficar mais... Mais rendido ainda, né? Mais incremental. Tá vendo? Eu queria pegar uma imensa de uma panela pra isso. Creme de leite? É. Não, é com marisco, uma comida muito forte. Você não pode comer. Não vai comer demais, né? O seu Nelson, marisco não combina com creme de leite? Hã? Marisco não combina com creme de leite? Não, não. Creme de leite. Só na televisão, né? Nem com queijo? Nem com queijo ralado, queijinho ralado, assim. Não, mesmo? Não, claro. Ah, depende, né? Se a pessoa não gostar, ele não gosta. Você sabe o que acontece? Você já usou isso aqui? Não, vou usar ele. Vai usar ele. Tá, só tô dando. Você sabe o que acontece? É que o cara é... Fica chique a comida, né? Então ele quer. Fica bonito, mas eu acho que é. Pô, a carne que eles fazem lá, a carne é crua, aquilo é crua. Eu sei lá. Mas é porque eles não mostram o tempo real, entendeu? Eles mostram uma que já tá pronta lá. Eles não deixam o tempo, porque certo? O tempo, já vai preparar. É, porque senão você ficar esperando todo o tempo de cozimento ali. Então, tem que encher muita linguiça ali. Eles preparam, já vai fazer uma isso, e outra. Isso, já tá tem pronto. Outra preparada, exatamente. É isso aí que funciona. É. Eu sei, sabe por que eu sei disso? Então, da receita que a gente faz da Alexandrina.
Eu vi, porque eu vi que eles fazem isso. É, eles fazem. Igual o tempero dele é gostoso, tem um tempero bom. Mas você já repetiu as receitas dele, é isso? Ah, eu sempre pego a receita dele, né? Mas só que eu modifico, né? Até o tempero. Só modifica pra melhor, né? É, modifica pro nosso jeito. Pro nosso gosto. É 50% dele e 50% de mim. Tá certo. A gente modifica. Esse é o tempero do Guedes, ó. Mas isso compra? Compra na feira. Ele tem problema. Ih, então o Edu Guedes tá fazendo sucesso aqui, hein? Ele fala mal do Edu Guedes, mas ele tá comprando tempero. Todo dia ele assiste? Todo dia. Que horas que é o Edu Guedes? Ele começa às 9 e acaba às 11. 9 da manhã? É. Mas 9 às 11 eu pensei que o senhor tava na praia. Não, mas 9 então você tá me enrolando. Pra assistir programa, pra... Então não é bem igual o senhor falou pra mim antes, não, né? Eu vou 6 horas pra lá. 6? 6 e meia eu tô lá. Quando dá 15 para 9, o senhor... Não, 9, 9 e 15 eu venho embora. O senhor vem embora? 9 e meia eu venho pra cá. Pra pegar a receita dele? Não, pegar a receita, ver o almoço... Aí, ver se o almoço tá andando andamento certo. Ver o que ele quer. É. Aí eu já vou falar pra ela se tem alguma coisa pra tirar do freezer, pra fazer, que é. Tá certo. Ela não sabe. Edu, quem diria o senhor assistindo Edu Guedes, hein? O senhor não falou ontem pra nós, né? O que ela é incrível, eu e ela, existe uma diferença. O que ela gosta, eu não gosto. O que eu gosto, ela não gosta. É bom, porque aí, né? Sempre não vai ter briga, né? Então ela chega e fala pra mim, você quer comer o quê? Eu falei, então vamos fazer isso aqui. O feijão já tá bom, né, mãe? Deixa eu ver. Já pode matar. Ô, dona Sônia, ele vem, ele fica dando palpite, perguntando. Nossa! Direto? Eu vou deixar isso já aqui na pia, ó. Porque ele me atormenta, viu? É mesmo? Nossa! Mas parece que a senhora gosta, 50 anos junto com ele, né? Não deve ser tão ruim assim. Falei, Nelson, deixa eu fazer. Deve ser um tormento gostoso. Vai demorar? Falei, vai demorar? Não. Eu gosto de fazer também, né? Porque é que nem história, eu sou muito meio apressado. O que você quer, não? Uma colher. Eu sou meio apressado. Então... Meio? Se eu marcar com você. Meio sou eu, sou eu inteiro. Se eu marcar com o senhor. Ele já entendeu. Meio-dia é meio-dia. Ah, sim. Tá. Hoje eu não cheguei, porque eu pensei que eu vinha às 8. Ah, o senhor pensa que eu sou igual as pessoas que combinam com o senhor, né? Eu tava aqui, era 6h05 eu tava aqui. Eu falei, não vou acordar o homem. Eu vi o carro ali. Eu falei, não vou acordar o homem, porque eu tava muito silêncio não, aqui. Não, é que aqui eu já tava acordado. Simão, quer tomar uma pinga? Simão, quer tomar uma pinga? Peraí. Não, como é que você oferece pinga, senhor? Olha, falou a palavra mágica, hein? Não, tá bom. Ele tava quietinho ali. O peixe tá muito cheiroso, né? Pra dar apetite, né? Bebe. Eu? Não, obrigado. Tá bom, senão. Como que você eu não oferece? Não, eu gosto de beber, mas também assim, não tá aqui. Você nem ofereceu pra mim, né, seu Nelson? Ah lá, Nelson, tá com café? Não, não, eu não quero. Tá fritando. Acho que ele sabia que eu não queria, né? Não, a gente conhece a pessoa pelo jeito, vamos, né? Tá bom, senhor? Tá cheiroso? Tá bom. Então vamos. Deixar fritar mais um pouco. Quando chegou que eu tinha... Mas deixa o molho, deixa eu usar um pouquinho desse molho. O molho? O molho do quê? Do tomate, né? Então, esse marisco aí é só colocar dentro, porque ele já tá gostoso assim, né? Ah? Dá pra comer cru marisco, né? Dá pra comer cru. Eu já comi muito marisco cru. Ele vai pegar o molho, né? É. Vai pegar o molho dele. Então, aqui. Então, vai o cheiro, viu? Marisco. Então agora vai o marisco, tá vendo? Tô vendo, tô filmando. Você já botou o coco, né? É, botei tudo. Uma colher de chá de coco. Pra dar aquele gostinho. É, pra dar um gostinho. Bate muito também, senão baiana. Fica muito gorduroso. Agora vamos dar uma frutada. Isso aqui é uma comida que pouca gente faz, entendeu? Nem em restaurante... Eu nunca vi fazer assim mesmo, não. Nem em restaurante os caras fazem isso. Porque a turma costuma comer isso aí, misturado na caldeirada, né? É, mas não, eu acho que cada comida tem que ser... Não muita misturança, não né? Muita mistura. É. Essa aí já tá meio bastantinho de mistura, né? É? Tá no limite da mistura essa tá aí. Tá no limite. Então aqui agora nós vamos cobrir
Ah, vai cobrir? Com um pouquinho d'água. Isso aí é só pra pegar o gosto, então. Quantos minutos? Aí vai mais ou menos 15 minutos, o tempo que a água secar aqui. Tempo da água secar. Tempo da água secar. Só isso aqui é bom, em vez de você colocar água, colocar o vinho branco. Ah, é isso que era o vinho branco, essa hora que é do vinho branco, né? É, entendeu? Tá. Então, ok. Ele vai secar aí. Botar a tampa, esperar. E você vai botar o molho de tomate depois? Não, então? Não vou pôr molho nenhum. Desistiu. Já tá bom demais. Já tá bom demais. Já tá então bom. Tá bom. Seu Nelson, agora esperar. Esperar e comer. E depois comer. Muito obrigado, viu? Obrigado você também, viu, Gabriel? Gabriel, não foge não, rapaz. Eu foge agradeço. Não. Você que é o culpado. O senhor fez farofa de banana quando a gente estava conversando? Aqui a gente faz tudo, só não faz dinheiro. Mas dá para fazer, né? Porque a moeda de 50 centavos o senhor já tem a forma. Você pode sentar, comer à vontade. Não, eu vou filmar alguém fazendo prato primeiro. É? É. Não, quem vai fazer o prato primeiro só é você. Eu filmo você. Ué. Eu filmo você. Eu sou o primeiro? É. Mas eu não sou mais velho, seu Nelson. Não, tem que ser eu o senhor. Vou preparar outro prato para amanhã. Depois, mais tarde, eu Na verdade, então, tá você bom. É o mais novo, né? Tá bom? Você é bom, mais então novo. Tá. Isso nós fizemos para vocês aqui. Ó, seu Nelson. Obrigado. Nada, nós fizemos para vocês. Ó, ó o privilégio gente... nós comer aqui comida desse pescador. É, nós fizemos para vocês. Eu já tô comendo o cheiro já. Tá bom demais. Vamos lá, então. Pode comer à vontade. Seu Nelson, não. Posso comer de chapéu ou não? Pode comer de chapéu, de botina. De botina. Sem calça. De calça. Não, sem calça melhor não, né, seu Nelson? Meu Deus do céu. Tem mais coisa para mim ainda, peraí. Não, mas eu não vou conseguir comer nem metade disso. Tá faltando feijão e tá faltando o pirão que ela vai fazer. O pirão, né? Então tá bom. Tá bom, eu acho que isso aqui. Feijão, bota. O peixe, geralmente o peixe, eu não gosto de peixe assim. Congelado. Sim. Mas é o que tinha, né? É, o frango, carne, você come congelado. Mas peixe. Mas você tem que ter, porque muitas vezes chega uma pessoa que quer comer um peixe, então, que nem nós, né? Então. Ó, essa como é que eu vou arrumar um peixe na hora? Tá certo. Ó. É, farofa de banana que eles fizeram, eu nem vi fazer. É mágica. Esse aqui é o carapau. Vou botar um pouquinho de. Quem gostar de pirão aqui, olha aqui que pirão aqui. Eu gosto. Vou pegar com o garfo mesmo. Pode pegar com o jeito que você quiser. Eu adoro pirão. Vai ter limão aqui. Tem pimenta. Se você quiser outra pimenta, tem. Tá bom. Aqui, se quiser botar espinha, tá aqui. Ah, o marisco. Tô esquecendo o marisco, é, gente. O marisco, nossa senhora. É. O marisco deu trabalho pra nós ir lá pegar. Calma aí, Nelson. Ai, vocês pegaram hoje. Você ajudou a pegar, amor? Aqui, ó. Você come o marisco e vê se tá bom. Pode comer à vontade. Pode comer à vontade? Pode. Então vou virar tudo aqui no meu prato. Eu tenho um francês aqui, ó, um dia eu fui pra ele, um quilo de marisco, ele comeu um quilo sozinho. Ele come um quilo sozinho? Pra que desse alguma coisa pra ele, viu? É, dá medo mesmo, né? É, porque o marisco ele é muito forte. Ele é forte, né? É forte. Então você não pode... Tem que estar acostumado. É. Pô, tem um limãozinho se quiser. Tá aparecendo minha cara? Não, eu vou comer... salada. Eu vou comer sem tempero. Não, tem salada. Tá, mas depois. O sal, é que aqui essas comidas é tudo diferente, seu Nelson. Então tem que. É lógico. A gente lá no interior não tem isso aqui. É? Gente, tá uma delícia esse marisco. Peraí, tá faltando comida ainda aí, peraí. Mas eu já comecei, senão não vai dar tempo de comer tudo. É, mas eu vou. Bom demais, amor. Pior que tá bom. Melhor que tá bom, né? Não, ele faz tudo diferente do que eu faço. É. E eu comecei a dar palpite, lógico. Eita. Mas o dele ficou ótimo. Aqui é pra botar as espinhas, ó. Ô, seu Nelson. Oi. Tá maravilhoso. Tá bom? Tá tudo bom. Tá bom? Tá bom. Senta então pra comer, pra comer. Come sentado. Agora, amor, eu vou falar pra você. Ele vai pra praia às 6 horas da manhã. 9 horas ele volta, sabe pra que é?
Pra quê? Pra assistir o programa do Edu Guedes. É ele e a Alexandrina gosto. Que assiste. De culinária. É, eu gosto, mas... Ué, pega outro, pega outro. Eu não sabia que eles tinham programa ainda. Não, neném, foi dessa não. Mas viu, eu gosto, mas só que a receita dele é... Aí, bota queijo, bota leite creme. É, ele faz a comida boa, sério, o início. É. Mas quando chega no fim, ele estraga a comida tudo. Bota creme de leite, bota queijo. Bota queijo, creme de leite, manteiga. Mas... Aí só aproveita a parte boa, né? Não, eu 50%. Ele aproveita 50%, depois ele incrementa a receita. É, aí... Com o jeitinho dele. É o jeitinho dele. Senta aí pra comer. Aí, não, eu vou dar tchau agora. Eu vou convidar o Edu Guedes pra vir comer aqui a comida do seu Nelson. Tá uma delícia, viu, Edu Guedes? Tá feito o convite. Não tem queijo. Ô, dona Sônia, obrigado pela comida. Dona Sônia, amanhã é a senhora. Gente, obrigado. Façam na sua casa, não sei como, vocês vão adorar. Tá muito bom, viu? Ah. Feijão aqui. Tem farinha também, pô. Creme já tem farinha. Não pega o feijão, não. Você chegou a ver o vídeo da Alexandrina de hoje? Não, ela fez vídeo. Sabe quem tava cozinhando com ela? Não. Com um turbante na cabeça? Chuta. A Xuxa? O Murilo. Ah, o Murilo, ela falou. O Murilo faz bolo, é. O Murilo cozinhando com gente, vai no canal da dona Alexandrina que o Murilo tá fazendo comida lá já. É, eu já compartilhei lá no Facebook. Vocês querem aparecer no vídeo? Olha aqui. Não. Não? É os parentes do Gabriel. Olha. Tem vergonha. Olha. Gente, feijão dá licença tá que eu vou comer agora. Tem o feijão, o pirão, o marisco, o arroz, a farofa e o peixe. Eita, salada e limão. Se quiser pimenta, azeite. Seu Nelson, essa comida está maravilhosa. Muito boa. Azeite e... pimenta. Não, mas tem essa pimenta, não é a que vocês argila. Fazem, né? Essa é fraca, essa é argila. Não, eu quero a que vocês fazem aí. A que elas fazem? É. A que vocês fazem é com que pimenta? Oh, tia. Não sei. Tia. Ah, essa é do jardim aqui. Tia. Ali do jardim. Vamos filmar a pimenta lá. Vai comer, mano. Essa aqui é brava, hein? Cuidado pra... Essa é braba? Essa é do jardim. Essa é irmão. Cuidado. Legal. Você quer essa? Deixa aí, eu boto uma gotinha muito só. Muito pouquinho. Muito pouquinho, é pra deixar. Muito pouquinho. Eu não sou louco, não. Não sou. Gente, bom apetite, viu? Você vai tirar pra você? Não, vou. Muito obrigado, bom apetite. Pode comer à vontade aí, ó. Tem tudo que tem. Nossa, ô, Gabriel, tem que agradecer você, viu? Que você insistiu pra vir aqui. Muito legal, cara. Seu avô, sua avó. Eu que agradeço. Sua família, seu pai também, pessoa muito interessante. Agora, deixa eu trocar de lugar com você, tá pegar uma farofa. Se ele permitir, nós vamos entrevistar ele também. Com certeza, vamos. E a mãe vai, eu tenho certeza que vai soltar a língua não, na hora também. Não, vamos soltar também. Porque o marido começa a falar umas coisas, a mulher fala, não é bem assim. É, aí é quando mesmo. Ela vê, ela já tá falando. É bem assim. Gente, bom apetite aí. Obrigado. Uma patinha da Adriana, tá bonito. Pronto. Eu não me lembro de ter comido marisco nunca. Nossa, na minha vida. É marisco é muito bom. Sabe como que eu gosto? Eu gosto dele no vinagrete. Gente, que delícia. Muito bom, a comida tá muito gostosa. Como que eu não comi isso antes na minha vida? Ô, dona Sonesca, vocês fizeram a comida e deixaram nós comendo aí? Ué, mas a... Eu já acabei de comer. Olha aqui, ó. Opa! Ai, sabe, desculpa, eu vou tomar água. Vai tomar água? É, mas eu tomo suco, então. Ah, tá, eu vou pegar, tá? Eu tomo. Mostra o presente tá dela. Nossa, é. Mãe. Que linda. Mostra só um pouquinho, por favor. Pera aí, deixa eu levar a aguinha pra ela. Ah, o Gabriel tá pegando. O Gabriel pegou. Tá bom. Ô, dona Sônia, eu agradeci de longe aquela hora, mas olha, essa comida, além de estar muito gostosa, eu senti todo o carinho que vocês fizeram. Ah, com certeza, a gente gosta de fazer muito isso. Muito obrigado, viu? De fico nada. Emocionado de imagina, vocês. Imagina, a gente que tem o prazer de, mas é de muito fazer, bom. Né? E a gente recebe no coração. Ai, obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. Amanhã a gente volta aqui para pegar essa. E depois que eu vou servir... Ah, não acredito! Dona Sônia, mas a senhora tá querendo engordar nós. O que, que é isso aí? Isso aqui é um pavezinho. É simples, mas é gostosinho. Tá bom, eu como. A Adriana não sei se ela vai comer, porque ela não pode comer as coisas, mas eu como. Ah, tá. Então, tá vou bom. Colocar lá. Mas obrigado, viu? De nada, meu querido. Então, vamos voltar. Minha mãe vai me levar. Você já chegou aí um dia na escola? Chegou. Minha mãe vai me levar na escola.
Você vai adorar os amiguinhos. Nossa senhora! Não dá pra ficar melhor. Por isso que eu acho que vai ser difícil a dona Sônia fazer uma tainha melhor que esse peixe amanhã, viu? Tava muito bom. Ai, ai, ai. É gostoso? Nossa senhora. O marisco tava bom? Muito, muito, muito. Ó, a sua filha falou que nunca tinha comido assim, achou uma delícia. E ela é uma freguesa pro patrão dela, o marisco. Ué, mas então ela usa, ela faz diferente. Faz diferente. Ela faz no macarrão e faz vinagrete, né? Seu mas, não, pessoal, mas... é o tal negócio, você vai misturar marisco com macarrão? Marisco é marisco. Oh, eu acho que macarrão, o senhor tá certo, moída, sabia? Né? Desse jeito a gente saboreia ele de verdade, né? Macarrão carne moída eu gosto também. É. Seu Nelson, como o senhor vai dar conta do povo que vai vir aqui atrás do senhor comer marisco?